Olá pessoal, como estão vocês? Tudo bem? Estamos aí iniciando o nosso sétimo dia da novena de Santa Teresinha das Rosas, né? Com muita alegria. E vamos começar aqui lendo algumas intenções. Olha, a Ângela está falando: só ontem recebi virtualmente cinco rosas vermelhas e amarelas. Obrigada, Santa Teresinha do Menino Jesus. Já lhe agradeço por essa confirmação. Aí, que legal, né, gente? Eu perguntei, falei para vocês comentarem se já estavam recebendo as rosas e já estão começando a aparecer, né? Que Deus abençoe. A minha prima Denise, ela estava falando assim: rezo pelo aniversário dos meus afilhados Mateus e Isaac. Já passou o aniversário, mas vamos estar aqui em oração, tá bom, prima? Vamos colocar eles, nas intenções. A Margarida está falando: rogai, Santa Teresinha, pela cura o coração de Francisco Glauber. Peça seu filho Jesus para me ajudar nessa causa. A Edilene está falando: Santa Teresinha do Menino Jesus, proteja nossos jovens e minha família. Amém. A Severina está falando: Santa Teresinha, peço pela libertação do vício da embriaguez do meu esposo. A Ângela Cristina está falando: peço que eu consiga pagar minhas dívidas. Santa Teresinha, escuta minha súplica. Tem mais gente aqui. A Irene está falando: Santa Teresinha, peço que intercedei pelos médicos que vão realizar a reconstrução pelo estômago de minha filha, conforme a vontade de Deus. Então é isso, né, gente? Muitas intenções, muitos pedidos. Vamos pedir à Santa Teresinha que acolha todas as nossas preces. Neste sétimo dia, rezemos para todos que têm o coração cheio, né, do amor a Cristo. Essas pessoas que transbordam de amor a Jesus Cristo. Santíssima Trindade, Pai, Filho, Espírito Santo, eu vos agradeço por todas as graças com que enriqueceste a vida de vossa serva, Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, nestes 24 anos que passou na terra, e pelos méritos de tão querida Santinha, concedei-me a graça que ardentemente vos peço. No silêncio agora do seu coração, faça seu pedido e faça sua prece. Vamos fazer um minuto de silêncio. Se for conforme vossa santíssima vontade e para a salvação de minha alma ou da pessoa que você esteja em oração, ajudai minha fé e minha esperança, Santa Teresinha, cumprindo mais uma vez vossa promessa de que ficareis no céu a fazer o bem na terra, permitindo que eu ganhe uma rosa em sinal de que alcançarei a graça pedida. Agora vamos rezar 24 vezes o Glória ao Pai para cada ano que Santa Teresinha permaneceu aqui na Terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, rogai por nós. Agora, para finalizarmos, vamos rezar uma Ave Maria e um Pai Nosso. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigada a você que esteve aqui rezando comigo. Eu espero vocês amanhã para rezarmos o nosso oitavo dia da novena de Santa Teresinha das Rosas. Até amanhã, pessoal. Tchau!